Apocalipse capítulo 21. Vamos ler até o versículo do capítulo, do versículo 1 ao versículo 8. Amém? Vi novo céu e nova terra, pois o primeiro céu e a primeira terra passaram, e o mar já não existe. Vi também a cidade santa, a nova Jerusalém que descia do céu, da parte de Deus, ataviada como noiva, como noiva adornada para o seu esposo. Então ouvi grande voz vinda do trono dizendo: Eis o tabernáculo de Deus com os homens. Deus habitará com eles, eles serão povos de Deus, e Deus mesmo estará com eles, e lhes enxugará dos olhos toda lágrima, e a morte já não existirá, já não haverá luto, nem pranto, nem dor, porque as primeiras coisas passaram. E aquele que está sentado no trono disse: Eis que faço novas todas as coisas, e acrescentou. Escreve porque essas palavras são fiéis e verdadeiras. verdadeiras. Disse-me ainda: tudo está feito. Eu sou o Alfa e o Ômega, o princípio e o fim. Eu, a quem tem sede, darei de graça da fonte da água da vida. O vencedor herdará estas coisas, e eu lhe serei Deus, e ele me será filho. Quando, porém, aos covardes, aos incrédulos, aos abomináveis, aos assassinos, aos impuros, aos feiticeiros, aos idólatras e todos os mentirosos, a parte que lhes cabe será no lago que arde com fogo e enxofre, a saber, a segunda morte. Amados, aqui é, logo nessa introdução do capítulo 21, há muita coisa a ser dita. Inclusive, há muita coisa a ser esclarecida, né? Ah, como o Apocalipse é um livro de profecia, ou de profecias, logo a pessoa que lê o livro do Apocalipse, ao chegar aqui no capítulo 21, ou mesmo passar por outros capítulos semelhantes, né? Em alguns aspectos, é, consideram que cada versículo é como se fosse uma profecia. É, a pessoa desavisada começa a ler do versículo primeiro até o último versículo, como se cada palavra fosse uma profecia, anunciando algo. E se esquece que ainda que o Apocalipse, na sua estrutura principal, seja um livro de profecia, entretanto aqui nós temos um diálogo que se inicia no capítulo primeiro. Primeiramente, de João falando à Igreja, né, dizendo que é ele, é o servo de Cristo, que estava exilado e que recebeu da parte de Deus, quem enviou por Cristo. Ele vai conversando com a Igreja e também aí no capítulo primeiro de Apocalipse nós veremos que há um anjo que conversa com João. Ele vai conversando com João e há muitas vozes que vão conversando com João e convidando para Ver alguma coisa para perceber, receber uma visão, enfim, então o que, que acontece? Aqui no capítulo 21, quando nós chegamos aqui, por exemplo, aqui no versículo 5, diz assim: olha, e aquele que está assentado no trono disse: Eis que faço novas todas as coisas, e acrescentou, escreve, porque essas palavras são fiéis e verdadeiras. Então observa que aqui nós temos aqui o próprio Senhor falando a João. Olha, João, é, eis que eu faço novas todas as coisas. Então, você escreve isso que você está vendo, porque essas palavras são fiéis e são verdadeiras, ou seja, ao selo da fidelidade de Deus, de que aquilo que ele declarou que faria neste livro, por fim ele fará completamente. De maneira que quando ele diz: Eis que tudo está feito, eu acredito que essa frase seja uma das frases mais importantes de toda a Escritura. Não sei quantos irmãos já leram a Bíblia é, numa perspectiva da história de Deus com a sua criação. E você começar em Gênesis capítulo 1 e você conseguir perceber ali a criação original, a queda de Lúcifer. Depois da recriação da terra, a criação do homem, a queda do homem, como que Deus veio trabalhando na história, quando o pecado entrou no mundo, ali em Gênesis capítulo 3, como toda sorte de miséria, de angústia, de dor, de lágrima, entrou no mundo, e como que o sofrimento marcou toda a história da humanidade desde a queda. De maneira que o clamor do povo de Deus, em todo o tempo, sempre foi para que Deus. Por fim, intervenha definitivamente e resolva o problema do pecado. É certo que todos nós temos uma esperança. Na verdade, todos os homens têm uma esperança. Mesmo aqueles que não creem na Escritura, eles têm uma esperança. Ainda que seja uma esperança vã, mas eles têm uma esperança de que vai entrar um novo governo, que vai. Uma nova economia, de que as coisas vão se resolver, que vão descobrir o, o, o remédio para AIDS, para o câncer, né? que a ciência vai evoluir, que o homem então vai conseguir se livrar dessas dores todas. Ou seja, sempre há uma esperança, ainda que muitas vezes seja uma esperança vã, mas a Escritura ela nos direciona a uma esperança escatológica, quando Deus então dirá, como está aqui no capítulo 21 versículo 5 ou versículo 6, quando ele diz: "tudo está feito". Esse tudo está feito quer dizer aquilo que Deus se propôs a fazer no começo. Quando Deus lá em Gênesis capítulo 1, versículo 1 diz: "No princípio criou Deus os céus e a terra". E talvez antes disso, inclusive, antes de no princípio Deus criar todas as coisas, mas como está em Efésios capítulo 1, quando Deus Propôs no seu filho de um supremo propósito eterno antes da criação. Então tudo aquilo que Deus propôs no seu coração, tudo aquilo que Ele decidiu realizar e o modo como Ele decidiu, por fim, Ele terá realizado. Tudo está feito, nada ficou sem ser realizado. E isso nos leva, uh, nos desperta a atenção para a soberania de Deus. Isso nos fala de um Deus de propósito, um Deus que não é aquele simplesmente, como muitos assim pensam, interpretam, é, muitos pensam é, Deus como uma criança que vai à praia e vai brincar de fazer castelos na areia. Vai fazendo ali aquele castelo, só que a criança não tem a certeza se ela vai conseguir acabar, porque eventualmente pode vir uma onda um pouco mais forte. E destruiu o seu castelo. E aí ela vai numa segunda tentativa, numa terceira tentativa. Como se Deus estivesse tentando fazer algo. Ah, é como é, se Deus estivesse tentando realizar alguma coisa. Aí sempre culpam o diabo, né? Não, porque Deus está realizando. Mas aí vem o diabo e não permite. Aí vem o diabo e interfere. Como se porventura o diabo tivesse algum poder. Em si mesmo, capaz de ser o inimigo de Deus, capaz de ser um inimigo, é, inimigo ele é de Deus, certamente, mas como se ele tivesse um poder de lutar com Deus e de vencer a Deus. Na verdade, tudo o que acontece de mal, da parte do maligno, isso está dentro de um controle e debaixo da vontade, muitas vezes permissiva, outras vezes vontade diretiva de Deus. Porque Deus ele tem um propósito eterno. Quando nós lemos Isaías capítulo 46, versículos 9 e 10, e esta é, é uma porção muito importante da Escritura, diz o que Ali é Deus declarando e Deus, inclusive, desafiando aqueles que supostamente se consideram deuses. Ele diz: é, Eu sou Deus, disse Jeová, o Yavé, e não há outro Deus semelhante a mim. Eu sou Deus. E não a outro. Agora eu pergunto, o que, que faz de Deus o ser Deus? Porque muitos é, se dizem deuses, mas por que, que o Deus da Escritura é o Deus verdadeiro e os outros não são? Aí vira quase que uma disputa de opiniões, né? Não, o meu Deus da Escritura é o verdadeiro. Agora o Deus do Fulano, o Deus do Ciclano, do Beltrano, é um Deus falso. Mas aí o Deus da Escritura, ele dá uma prova. E se nós não nos fundamentarmos e não nos firmarmos né, nessa prova que Deus dá acerca de si mesmo, então nós estamos fadados ao, ao fracasso. E o que, que Deus diz acerca de si mesmo? Ele diz: Olha, eu sou Deus e não há outro Deus além de mim. Aí vem as provas. Que desde o princípio. Ou seja, ele nos convida a olhar para o princípio das coisas. Que desde o princípio anuncio. As coisas que ainda não aconteceram. Ou seja, Deus está desde o princípio dizendo como será. Ou seja, fatalmente as coisas acontecerão conforme Deus determinou. Então, se o Apocalipse, por exemplo, é a última palavra escatológica da escritura, haja visto que a escatologia é em toda a escritura, mas há um falar final de como Deus vai consumar a sua obra. Então, tudo aquilo que está dito e o modo como está dito acontecerá. Entretanto, logo surgirá um teólogo muito inteligente que dirá assim: não, mas é certo que quando Deus diz que Ele anuncia as coisas de antemão, ou seja, Ele anuncia as coisas antes que elas aconteçam, é porque Deus tem o atributo da presciência, ou seja, Ele é capaz de ver o futuro. Não que Ele tivesse determinado, mas que Ele viu o futuro. Como acontece, por exemplo, com qualquer um vidente, né, esses que dizem prever o futuro, eles não estão ali determinando o que será, mas estão dizendo aquilo que possivelmente será pelo que eles podem apenas ver. Então colocam Deus como sendo alguém que sabe o futuro, não porque tenha determinado, mas porque ele é capaz de prever o futuro. Só que as provas de Deus lá em Isaías não param por aqui. Ele diz: Eu sou Deus que desde o princípio anuncio as coisas que ainda não sucederam, e que digo o meu conselho, ou que seja o meu decreto, permanecerá de pé. Farei toda a minha vontade. Então nós temos três coisas aqui. Primeiro, a vontade de Deus, que ele fará acontecer cabalmente. Ou seja, tudo o que ocorrerá na história, o que ocorreu e está ocorrendo e por fim ocorrerá, é o cumprimento da vontade do coração de Deus. Segundo, nós estamos vendo de trás para frente, essa vontade ela foi estabelecida na forma de decreto, na forma de desígnio, na forma de propósito. É, farei toda a minha vontade. Aquele que diz, o meu conselho, o meu decreto, permanecerá de pé. Ou seja, aquilo que ele, aquilo que era a sua vontade, que foi estabelecida como propósito, permanecerá de pé. Nada e nem ninguém pode alterar ou modificar aquilo que Deus determinou que aconteceria. E por isso então ele diz, no terceiro ponto, estou lendo de trás para frente, que é aquele que de antemão ele anuncia as coisas que ainda não aconteceram. Então, as coisas que ainda não aconteceram são, na verdade, o decreto que Ele estabeleceu que é segundo a sua vontade, a vontade do Pai, o decreto do seu coração, e então as coisas que ocorrem de acordo com aquilo que foi decretado e que nasceu no seu coração. Portanto, quando dizem Apocalipse, tudo está feito, é como que Ele dissesse: bem, eu comecei a caminhar em Gênesis capítulo primeiro. E tudo aquilo que eu disse que faria, agora, à altura do capítulo 21 do Apocalipse, está realizado. Ponto. Então, está encerrado. É o fim das Escrituras. E aqui, amados, eu quero chamar a atenção de todos para o fato de que nós precisamos ler o Apocalipse, sobretudo o capítulo 21, tendo esta perspectiva. Da soberania de Deus, dos propósitos cumpridos de Deus, de modo que nós não pensamos que as coisas ocorreram é, conforme foram acontecendo. E que Deus tinha o plano A, o plano B, o plano C e até o plano Z. Aí é, o diabo ia se intrometendo e Deus ia, não, esse plano não deu certo, vamos para o próximo plano. Até que um dia. Não, o que ele decretou, ele realizou. Inclusive, só abrindo aqui um parênteses. Para chamar a atenção dos irmãos, uh, há um comportamento muito interessante dos cristãos, de uma maneira geral, quando se pensa na salvação de alguém. Primeiro, logo as pessoas, os cristãos colocam sobre os seus ombros a responsabilidade pela salvação das pessoas. Elas dizem: se, se você não for pregar e aquela pessoa morrer naquela condição e perecer, então Deus vai cobrar de você a salvação dela que você não levou. Quem já ouviu esse tipo de coisa aqui? Mas imagine Jesus morre na cruz, um sacrifício de Cristo na cruz do Calvário, a redenção para depois falar: Gil, agora é com você. Se você for, eles são salvos. Se você não for, eles vão perecer. Jesus fica olhando para ver se o Gil vai ou não vai. E o Gil não vai? Jesus fica: vai, por favor, vai. Esse é o primeiro problema é quando se confere a salvação de outros na responsabilidade de uns poucos. É lógico, vão citar, não, pastor, você nunca leu Ezequiel 18? Quando disse, aquela alma, pecar, e tu não avisares do seu pecado, da sua mão eu requererei o seu sangue. Não está escrito, pastor, não está escrito lá em Ezequiel é, 18. É está. É o problema, é que lá não está falando da salvação de ninguém. Ela está falando do profeta que deveria, de acordo com... A, a antiga aliança com a aliança do Sinai, ele deveria né, falar ao povo de Israel acerca do seu pecado, para livrá-los de todas as consequências que constavam na antiga aliança, caso o povo de Israel não obedecesse à lei de Deus. Quando se lê o Antigo Testamento, sobretudo ali dentro do contexto da, da, da aliança do Sinai, deve-se levar em consideração. Que ali aquela aliança era uma aliança condicional. Deus não disse que faria isto desta maneira ou fazia, faria aquilo outro daquela maneira. Não. A aliança do Sinai coloca condições. Se vocês fizerem isso, terão isso. Se fizerem deste outro modo, então terá um outro resultado. Aqui não implica a soberania de Deus, implica uma aliança em que o povo de Israel se relacionava como uma via de mão dupla Deus para o povo e o povo para Deus e portanto Deus enviava os profetas para alertar ao seu povo daquilo que possivelmente poderia acontecer com eles caso eles não atentassem para as palavras dos profetas então, esse texto de Ezequiel não pode jamais ser colocado dentro do contexto da salvação eterna de uma pessoa porque em Cristo morreu na cruz do Calvário jamais Aí um outro problema, nós estamos falando aqui da soberania de Deus, né? De como que se pensa muitas vezes no diabo, como uma figura que luta contra Deus e que o vence, muitas vezes, é imaginar, às vezes está lá o pecador caído, todo desgraçado, novício, aí você prega para ele, ele chora numa vontade suposta né? de se converter, ele quer. A família também quer, a mãe está orando por ele tem mais de 30 anos. O pastor, os pregadores querem estão lá pregando para ele. A igreja está orando por ele. Deus também quer, porque Deus não quer salvar o homem. Deus quer, a família quer, o pecador quer, a igreja quer, todo mundo quer. Mas como o diabo não deixa, então infelizmente não vai ser salvo porque o diabo não deixa. Gente, o que está que acontecendo? O que, que é isso? Que diabo é esse? Não, isso é um diabo muito endiabado. Não é? Isso não é verdade. O diabo, né, desde o princípio, ele já está vencido. Haja vista que o Cordeiro de Deus morreu desde a fundação do mundo. Hoje, na atual, no atual tempo que nós vivemos, na perspectiva do tempo, o diabo não passa de uma serpente da cabeça esmagada. Completamente derrotado. Cristo já o venceu de uma vez por todas. E o Apocalipse nada mais é do que a proclamação dessa plena vitória do Cordeiro sobre Satanás e sobre o mal. Então, por exemplo, quando você começa a ler o Apocalipse, talvez a sua visão seja uma, mas originalmente, quando o Apocalipse foi escrito e o. Os destinatários imediatos desse, deste livro eram as sete igrejas da Ásia Menor. Então imagine que o povo de Deus daquele tempo, do primeiro século, no final do primeiro século, estavam sofrendo muitas perseguições. Os apóstolos haviam todos morrido. Vocês imaginam a igreja nova, do princípio, uma igreja que não tinha nenhum século, pastor Renato, de existência, que havia crido no evangelho mediante a pregação dos apóstolos que confiavam nos apóstolos que estavam presentes, faziam milagres, prodígios, mas de repente foram morrendo um a um, e por fim, ficou somente a igreja sem os apóstolos, João agora estava exilado, imagina os irmãos que agora, muitos, muitas pessoas importantes da igreja, também começaram a ser mortas, né, sofrendo muito martírio, aí vem aquela, no coração, aquela dúvida, é, quem aqui é nunca teve uma dúvida? Lá no fundo do coração, né? mas será mesmo que é desse jeito mesmo, né? Será que é assim mesmo, é deste modo mesmo? Porque imagine só, primeiro século, aquela igreja frágil, pensando Jesus disse que voltaria, falou para os apóstolos, eles pregaram, nós acreditamos, deixamos tudo, sofremos perdas, nossos bens foram todos tomados. Filhos foram mortos, pessoas a quem eles amavam, mortos por causa da palavra, e agora simplesmente me parece, talvez eles pensassem assim, à, à luz do contexto de, do livro de Hebreus e mesmo do Apocalipse. Eles pensavam talvez que, e agora, é, depois de tanto sofrimento, tantas perdas, me parece que não vai dar em nada. Me parece que o mal finalmente vai vencer. A história da igreja. Mas a história do povo de Israel também é uma história que muitas vezes nós pensamos que o mal Ele vai vencer, ele vai prevalecer, porque ele prevalece em momentos da história. O mal prevalece em momentos da história. Por exemplo, vocês acham se eu fosse Jesus Cristo, eu, Alexandre Rodrigues, fosse Jesus Rodrigues, imagina só, se eu não dava um jeito nessa igreja dele, rapidinho pegava logo uns 50 falsos profetas decisão aí na mídia, matava tudo publicamente. Desciam uns anjos lá com as espadas, explicava para o povo, no alto-falante bem alto, bem grande: Olha, esses aqui e tal, desconstruiria as heresias, tudo, pastor. Tudo, acabava com tudo, fechava, derrubava teto e parede, tudo. Eu tinha o um poder e o poder. Mas não, ele simplesmente não faz nada disso. Não parece que o mal está prevalecendo? Tanta gente enganada. Tanta gente enganando, tanta mentira, tanto desvio, tanta miséria. E às vezes então tem essa impressão, dá essa impressão de que o mal está prevalecendo. Entretanto, tudo está dentro do governo de Deus. Eu disse, seja segundo a vontade permissiva ou segundo a vontade diretiva de Deus, mas Deus está no controle. Razão porque o Apocalipse capítulo 4, quando começa. Ah, começam ali ah, as profecias que falam acerca dos acontecimentos finais da história, que terão lugar nos últimos sete anos. João tem a visão de um grande trono armado no céu e sobre este alguém assentado. É a visão de Deus entronizado no seu trono, certamente, tendo ali o controle de tudo que vai acontecer, de modo que o Apocalipse, portanto, vem. Como uma revelação para consolar o coração da igreja perseguida e sofredora do final do primeiro século, como quem dissesse, vocês estão sofrendo, mas não percam a esperança, fiquem firmes, porque eu vou mostrar a vocês agora qual será o destino de todas as coisas. Aí vem o apocalipse, para mostrar, como por uma antecipação, a igreja do primeiro século, do finalzinho, como que Deus por fim daria cabo do mal em toda a terra então quando diz tudo está feito então tem essa essa força né Essa certeza essa garantia e diz mais escreve porque estas palavras são fiéis e verdadeiras todas elas se cumprirão cabalmente tenho essa certeza Absoluta. Um outro ponto que eu queria trazer para os irmãos, então vamos agora começar a entrar em alguns detalhes muito importantes aqui. Antes de nós entrarmos aqui no novo céu, na nova terra e na nova Jerusalém, é o que está aqui no versículo 6 e 7 e 8: que diz assim: disse-me ainda, tudo está feito, eu sou o Alfa, o Ômega, o princípio e o fim, eu, a quem tem sede, darei de graça da fonte da água da vida. Alguém pergunta, pastor, então quer dizer que na nova, na nova Jerusalém, no novo céu e na nova terra, o Senhor ainda vai oferecer a alguém essa fonte da água da vida, como se porventura houvesse alguém que dela não tivesse bebido? Não tem essa ideia? Eu a quem tem sede, darei de graça da água da vida. Pastor, então no novo e nova terra ainda vai ter alguém com sede ainda que não tenha recebido? É aquela questão. Entenda que aqui não está se referindo a acontecimentos que terão lugar depois de novos céus e nova terra. Aqui é, o Senhor está conversando com João. Ali é o momento de João. João escreve aí: ó, essas palavras que ainda hão de se cumprir são fiéis e são verdadeiras, ou seja, elas a seu tempo se cumprirão cabalmente. Eu sou o Alfa e o Ômega. Ouviu, João? Olhe para mim. Eu sou o começo e eu sou o fim. Eu estou no controle da história. Eu comecei a história e eu vou encerrar a história. Eu sou o Alfa e o Ômega. Eu sou o A e o Z. Ou seja, a primeira e a última letra. Então, tudo está sob o meu controle. Eu darei de graça da água da vida a quem tem sede. Ou seja, quem tiver sede. Beberá dessa água da vida e se livrarão de todos esses juízos e mesmo da condenação eterna prevista neste livro. Mas aí vem um detalhe, versículo 7, 8, é um grande detalhe que eu tenho que tratar é, antes de falar sobre os aspectos do novo céu da Nova Terra e da Nova Jerusalém. Versículo 7, 8 diz assim: O vencedor herdará estas coisas, e eu lhe serei Deus, e ele me será filho. Quanto, porém, aos covardes, aos incrédulos, aos abomináveis, aos assassinos, aos impuros, aos feiticeiros, aos idólatras e a todos os mentirosos, a parte que lhes cabe será no lago que arde com fogo e enxofre, a saber, a segunda morte. Aqui o apóstolo João, no seu livro, registra com palavras de Jesus Cristo é, sobre o vencedor. E logo alguém diz, pastor, mas quem é esse vencedor que herdará estas coisas? Porque, pelo que temos visto e ouvido aqui nesse estudo, no capítulo 21 em diante, Novos Céus e Nova Terra, já não se trata mais aqui de cristão vencedor e cristão não vencedor. Essa ideia de cristão vencedor, pelo que se dá para perceber, só vai até o capítulo 20. Porque ser um cristão vencedor ou não seria uma questão de galardão ou disciplina. Agora, já no capítulo 21, novos céus e nova terra, como se falar de vencedor a essa altura da revelação do Apocalipse? É que nós temos que compreender que esse vencedor do versículo 7 do capítulo 21, não é o mesmo vencedor dos capítulos 2 e 3 de Apocalipse. Isso porque no capítulo 2 e no capítulo 3 de Apocalipse, nós temos ali as sete cartas, as sete igrejas, perfeito? Então, ali são cartas de Cristo dirigidas à sua igreja, exclusivamente à sua igreja. É Deus dizendo quais seriam os problemas que a sua igreja enfrentaria, quais seriam os desvios, as apostasias, os equívocos né, que a igreja sofreria ao longo da sua história. E ali no capítulo 2 e no capítulo 3 de Apocalipse, Jesus ele convida o crente, o salvo em Cristo Jesus, aquele que faz parte da sua igreja, a um posicionamento frente a esses enganos, a esses desvios, de maneira que aquele cristão que vence aqueles problemas ali das igrejas, ali é chamado então de um vencedor. Há o que vencer. Vencer o quê? Vencer as degradações. Ali da igreja, vencer os desvios da igreja. Isso significa claramente que quando Jesus voltar e então ele julgar a sua igreja, julgar o seu povo no tribunal de Cristo, naquele tribunal familiar, haverá dois tipos de salvos, de acordo com Apocalipse capítulo 2 e capítulo 3. Haverá aquele cristão salvo pelo sangue de Cristo e que porém não venceu as a, os erros e os desvios que surgiram na igreja no seu tempo, ou seja, embora salvo pela graça, ele não foi um vencedor. Ele vai perder não somente o direito ao galardão durante o reino milenar, como em contrapartida ele sofrerá uma disciplina da parte de Deus. Isso é muito claro, sobretudo no Evangelho de Mateus, quando lá se fala, por exemplo, de dez virgens, cinco prudentes e cinco nécias. Quando fala dos dois servos, o servo prudente e o servo negligente. Ou que fala do servo bom e do servo mau. Não é isso? Quando fala na parábola dos talentos, daquele que granjeou os talentos e por isso ele vai receber. Como recompensa outros talentos, e aquele que enterrou o talento, e portanto, perderá o seu talento e sofrerá uma punição, então assim a, o evangelho de Mateus, sobretudo, está cheio de indicações de que há dois tipos de salvos, dois tipos de salvos: um salvo que será um vencedor, e outro que não será vencedor, isso vai implicar durante o reino milenar em galardão. Ou disciplina. O cristão vencedor receberá galardão. O cristão que não foi um vencedor, ele será disciplinado pelo Senhor. Agora, quando diz aqui em Apocalipse sobre o vencedor, 21, versículo 7, o vencedor herdará estas coisas, a perspectiva aqui não é a história da igreja. Esse vencedor é aquele homem que, tendo sido um dia inserido nessa longa história, que teve começo lá no princípio. E ao chegar no final, ele sobrevive a essa história. Ele agora estará do outro lado, na eternidade com Deus. Ele é um vencedor dentro dessa história na qual ele viveu. De modo que no versículo 8 nós temos o contraponto. Quanto, porém, aos covardes, três pontinhos, a sua parte será no lago de fogo. Portanto, nós temos aqui aqueles que sofrerão a morte eterna. E no contraponto, o vencedor. Então, o vencedor é aquele que estará do outro lado com Deus, né? completamente isento de qualquer punição de morte eterna, ao passo que do outro lado nós temos aqueles que sofrerão a segunda morte. Esse vencedor aqui, portanto, é este mesmo que se encontra aqui, ó. Abra sua Bíblia comigo, em primeira epístola de João, capítulo 5. Versículos 4 e 5, que dizem assim, os versículos, né? Porque todo o que é nascido de Deus vence o mundo. Aí eu pergunto para os irmãos aqui: vocês são nascidos de Deus? Então você por fim vencerá o mundo. Ah, pastor, mas quando eu olho para a minha experiência assim, eu vejo assim, poxa, mas tanta... Eu erro tanto, eu, eu acho que eu mais sou derrotado do que eu venço alguma coisa. Sim, mas isso aí é, é a sua experiência na sua pequena trajetória de vida. A Escritura, quando trata da sua salvação eterna, não trata como momentos pontuais, mas trata como um resultado eterno. Isso porque a garantia da sua salvação não está naquilo que você faz. Mas daquilo que Cristo realizou. Então você já imaginou se a nossa salvação dependesse daquilo que nós fazemos? Eu sei que quando eu era criança, eu aprendi assim: quando Jesus voltar, eu posso estar salvo ou perdido. Mas como assim? Mas depende do momento o que você está fazendo. Se de repente ele vier, vier num momento que você está fazendo uma coisa errada, então você já ficou. Ou se estiver orando na igreja, você vai. Inclusive se você morrer também. No ato da sua morte, o que você estava fazendo? Ah, eu estava dançando um pagode. Aí você vai para onde? Você vai dançar no lago de fogo. Aí você dançou. Não, eu estava falando mal da vida alheia. Vai para o lago de fogo. Não, eu estava orando e jejuando. Vai para o céu. Mas assim, você imagina só, a salvação não seria... Seria uma roleta russa, né? Seria uma questão de, de sorte, né? Tudo depende, mas aí eles usam isso para quê? Vigiar. Então você tem que ficar 24 horas atento. Se não está vendo nenhuma bala perdida, os Jesus não vai voltar. O que, na verdade, isso é pura ilusão, né? Pura ilusão. Ah, porque, infelizmente, né? Nós somos pecadores. Nós estamos sujeitos a muitas coisas enquanto estivermos aqui nesta vida e aí, enquanto estivemos aqui nesta carne há muitas coisas eu sei que o, o cristianismo da linha pentecostal é, criou uma espécie de santidade que dá ao crente a impressão ou a falsa sensação de que ele está constantemente consagrado mas não é verdade mas não é verdade e por que, que não é verdade porque essa santificação essa pseudo santificação que foi ensinada é uma Pseudo-santificação, porque ela diz respeito a algumas atitudes exteriores. Então você não veste essa roupa, você não corta o seu cabelo, você frequenta o culto, você não vai naquele bar, você não bebe aquela bebida, você não fuma aquele cigarro, você não ouve esta música, você não assiste a este filme. Pronto. Então se eu faço tudo isso, então eu estou pronto a todo momento. Aí vem Jesus dizendo: Não, meu filho, mas é do interior que procede. Não é das coisas que estão fora, é o problema está no coração. O problema não está na boate, ainda que não seja isso apologia à boate, não estou vendo nenhuma apologia, absolutamente. Há nada, porventura, as irmãs possam imaginar, não há nenhuma defesa a esse respeito. Cada um dará conta de si diante de Deus. Mas a questão é que o problema do homem não é o que ele ingere, não é o que está fora do homem, é o coração. Jesus foi tão claro sobre isso, ele foi tão contundente com respeito a isso, quando ele falava com os fariseus e escribas, e olha que os fariseus e escribas, eles eram muito melhores do que qualquer crente do dia de hoje, em termos exteriores. Jejuava três vezes por semana, dava o dízimo do endro, do cominho, da hortelã, do gado, de tudo quanto tinha. Vestiam suas roupas, né? Aquelas roupas longas, com seus filactérios, com suas túnicas. Sequer mostrava os tornozelos, tudo muito bem coberto, só os olhos de fora. Orava em pé nas praças, com as mãos para cima, pensando num povo santo. Aí Jesus olha assim e diz assim, vocês são um bando de sepulcros caiados. É, por fora tudo bonitinho, coisa mais linda Tudo pintado de cal Mas por dentro está cheio de imundícia Cheio de morte, cheio de podridão Então enquanto nós estivermos preocupados com o aspecto exterior Se a sua preocupação é a sua aparência se a sua preocupação é o seu cabelo, é a sua veste, é a sua unha, são os seus lábios, a cor do seu rosto, se tem cabelo na perna ou não tem, se depilou ou deixou de depilar, se a sua preocupação é a comida e é a bebida, é o sábado, é o um lava-pés, é qualquer coisa exterior que se faça com as mãos, então você está fadado a ser um cristão derrotado, porque você tem se esquecido do seu coração. Agora é lógico que Jesus disse assim: limpe. Limpa primeiro o interior do prato, ou que seja o interior do copo, e o restante ficará limpo. Ele não te ordena limpar o exterior, absolutamente. Ele não diz limpa o interior do prato e também limpe o exterior, porque ambos são importantes. Não, ele diz limpe o coração, limpe o que está aqui dentro, pela ação do Espírito Santo, porque se houver transformação interior. O restante ficará. Consequentemente, a consequência inevitável são os frutos que se manifestam na vida exterior. Mas são frutos que nascem de um espírito interior completamente transformado. Perfeito? Então, quando diz aqui: aquele que é nascido de Deus vence o mundo, quer dizer. Todos os que nasceram de Deus serão vencedores, desse ponto de vista. Porque a vida interior, essa vida divina, ela em si mesma já venceu o pecado e já venceu a morte. Portanto, quem é nascido de Deus vence o mundo. Ou seja, é impossível que alguém nascido de Deus pereça. Porque a minha garantia de que serei um vencedor. Final sobre toda sorte de pecado, da culpa do mundo, do diabo, de alguma outra coisa, é o fato de eu ter nascido de Deus. O que me garante que eu estarei finalmente do outro lado com Deus? É o novo nascimento, é a vida de Deus. Essa vida vencedora me é a garantia. Portanto, todo aquele que é nascido de Deus vence o mundo. Aí continua o versículo 4. E esta é a vitória que vence o mundo. Dois pontos. Qual é a vitória? A nossa fé. Então, essa fé que nós temos, que nos faz nascer de novo e nos faz experimentar e tocar as realidades espirituais, é a nossa garantia. Então, esse vencedor do Apocalipse aqui, tanto é que é dito que o vencedor ele herdará estas coisas, e será, e eu lhe serei Deus, e ele me será o que? Filho. Novamente. Aqui a própria palavra filho implica essa vida vencedora de ressurreição, perfeito? Em contrapartida, quanto porém aos covardes, aos incrédulos, aos abomináveis, aos assassinos, aos impuros, aos feiticeiros, aos idólatras e a todos os mentirosos, a parte que lhe cabe será no lago que arde com fogo e enxofre, a saber a segunda morte. É lógico, nós temos que ler esse versículo 8 à luz do versículo 7, e ler o versículo 7 à luz de 1 João, capítulo 5. É, por quê? Porque logo alguém dirá assim, é, pastor, então, no caso aqui, quanto aos mentirosos, quem mente, então, a sua parte é no lago de fogo. Então, se o cristão mente, a parte dele é onde? No lago de fogo. Aí eu quero fazer uma pergunta aqui, eu quero uma mão aqui bem levantada, bem erguida. Quem aqui que não mente? Não mente, não, não mente. Absolutamente em nenhum momento, em nenhuma circunstância, por nada. Não mente. Esse povo é estranho. Vocês mentem? Vai. Os pastores, não é possível, vocês não vão mentir, irmão. É, quem está aqui na frente pregando é bom porque fica isento, né? que ninguém falar assim, pastor, aí você? Você mente? Nós não temos que dar testemunho de nós mesmos. É? Jesus Cristo falou certa ocasião, está em João capítulo 2, lá no finalzinho do 2, antes de entrar para o 3, que ah, diz que muitos da multidão é criam nele, creram nele. Mas Jesus não se deixava levar por essa multidão, porque Jesus sabia exatamente o que era a natureza humana. Querem ler o texto? Só para os mãos não ficarem no vazio. É, João capítulo 2, para ficar exatamente. 2, versículo 24 e 25. É, 23 e 24. Né? E estando ele em Jerusalém durante a festa da Páscoa, muitos vendo os sinais que ele fazia, creram no seu nome. Mas o próprio Jesus não se confiava a eles, porque os conhecia a todos. E não precisava de que alguém lhe desse testemunho a respeito do homem, porque ele mesmo sabia o que era a natureza humana. Ele sabe o que é isso. Então, não adianta de ficar com, essa, com esse fingimento, falando em línguas, não vai resolver. Jesus sabe o que é natureza humana. Ele sabe quem sou eu. Ele sabe quem é o Alexandre. Mais do que eu mesmo sei acerca de mim mesmo. Não é como está no Salmo 139: o Senhor nos conhece ao deitar, ao levantar, ao andar, antes que a palavra saia de nossas boca Ele já conhece. Afinal, foi ele quem teceu no ventre de nossa mãe. Cada célula. Nada lhe é oculto. Hebreus 4:12 diz que ele disseca o ser humano a ponto de perscrutar a mente, a vontade, as emoções e discernir os intentos mais profundos do coração. Como está em Daniel capítulo 2, versículo 20, ele é aquele, né, que sabe que, daquele que anda em trevas, do que está na luz, o escondido, o profundo, nada lhe é oculto, nada lhe é oculto. Então, é uma grande tolice nós ficarmos achando que nós somos o Papa, né? Ninguém é Papa, que coisa nenhuma. Agora, é lógico que isso deve, não deve ser um, um tipo de argumento para lá, ah, nós somos assim mesmo, então bora ficar assim mesmo, porque nós somos é, pecadores mesmo. Não, isso serve para nós ficarmos cada vez mais dependentes de Deus e nos sentirmos cada vez mais necessitados de Deus, para nos aproximarmos dele como quem precisa do Senhor, porque sem ele, né, nós somos o que somos. Né? Se com ele já estamos assim, imagine sem ele. Então, ah, quando diz quanto, porém, aos covardes, aos incrédulos, aos abomináveis, aos assassinos, aos impuros, aos feiticeiros, Pastor, mas me fala uma coisa: quem é que não está aqui no versículo 8? Eu pergunto para os irmãos, os irmãos conhecem alguém que não está aqui no versículo 8? Covardes, incrédulos, abomináveis, assassinos, impuros, feiticeiros, idólatras. Só para os irmãos terem uma ideia, a Bíblia diz que avareza é idolatria. E se os irmãos também não sabem, é que quando diz feitiçaria, o que tem de crente e feiticeiro não é brincadeira. Crente, feito sobretudo crente brasileiro. Tudo feiticeiro. Né? Isso porque acredita em tudo. Esse mês de agosto, agora está até na onda. Né? Chega o mês de agosto, começa as profecias. Não porque Deus está dizendo que neste mês farei um ribulismo. É porque é agosto. Não falaram em setembro, não falaram em outubro, não fala em janeiro. É mês de agosto. Porque o mês de agosto é o mês do desgosto. O que, que tem a ver o mês de agosto? O que, que tem a ver a sexta-feira? O que, que tem a ver o dia 13? Gente, para de bobagem. Tem um prédio lá nos Estados Unidos que não tem o 13o andar. É 1, 2, 3, 11, 12, 14. Só que o 14 é 13, gente. Só aí você contar direitinho, você vai ver que dá 13. Mas o que importa é que você não tenha o número 13, porque esse número tem gente que ver coruja e fica com medo, vai orar. Sangue de Jesus tem poder. O que que tem a coruja, o bichinho que Deus fez? Que lolinte olhando, o bichinho está lá. É porque coruja dá azar. Já ouviu falar disso, pastor Josué? Sandália virada. Quando o cachorro uiva para o da sua casa, vai morrer alguém. Para de bobagem, gente. Pelo amor de Deus. Nós estamos no século 21. A era do mito, dos mitos acabaram, ou acabou, na, no quinto século antes de Cristo. Século 21, você ainda está com essas coisas de menino. Mas tudo isso é feitiçaria. Porque feitiçaria é você conferir um poder extraordinário a qualquer coisa que não seja o próprio Deus. Então, se você acha que um gato preto da azar, você confere um poder sobrenatural àquela figura de um gato preto, nunca um gato branco. Observa. Tem um problema aí histórico aí. <laughs> Coitado do gato. Não tem culpa de nada, viu, Ju? <laughs> bichinho. Vocês estão entendendo? Então quando você confere um, um poder sobrenatural, crente que faz sabe o quê? Faz simpatia. A, a linha, a criança está lá soluçando. Tua linha. Ah, não, ah, sim, lógico. Calma aí. Não chegar lá. Eu tô vindo lá de trás, tô vindo dos índios, dos pastores. Eu vou chegar nos pastores. Muito disso nós aprendemos com os índios e com os, os africanos que vieram para o Brasil, que nas suas culturas acreditavam nessas coisas. E que aí eles conferiam um, um poder sobrenatural. A lua cheia. Lua cheia. O que, é que tem a lua cheia? Tem lua minguante, lua nova. Não tem? Lua crescente. Mas a lua cheia dá uma coisa ruim. Isso é feitiçaria. Quando você, por exemplo, vê uma, uma sandália virada. Você se incomoda com aquilo. Você tem que desvirar, porque. É, eu sei que não dá nada, mas deixa eu desvirar, não custa nada. Para que vai ficar virada? Pra que ela vai ficar virada, né? Ah, bobagem. Não dá nada, mas deixa eu desvirar. Né? Para garantir, vamos desvirar. E isso sem falar, a Lucivânia está nos lembrando aqui, de como que essas impressões entraram no seio cristão evangélico. Quando você confere um poder sobrenatural a um vidro de óleo. Um vidro de óleo. Você vai lá no mercado, compra um azeite de oliva, e aí você ora. Aí aquele óleo está consagrado. Você vai colocar lá no púlpito, para tacar o óleo na cabeça da pessoa. Ou, uma, uma, ou a pessoa que pega um lenço de suol, uma toalha, e dá para o outro levar para casa, para passar o suor no enfermo. Ou uma, uma rosa amarela, uma rosa vermelha. <laughs> uma marenta às vezes não são os abutres, né? Não, aquele abutre lá é outra coisa. Mas, mas parece um pouco. Não, calma, só um pouquinho. É, ou então a pessoa é, compra lá na, na, no mercado, lá na Indaiá, caixa de água Indaiá. Aí vai vender água abençoada, água benta. Aos ah, católicos já faz isso há muito tempo. A igreja católica já fazia isso há muito tempo. Qual que é a nova? É, né? É a unção do Manassés? A ah, fuma o um cigarro aí pela última vez pelo nariz, passa a toalha, tá, tá liberto. É. Não consegue mais, né? Quero ver no outro dia. <laughs> Beijo. mas então essas coisas, queridos, eu sei que infelizmente o povo desacredita oh, nisso. Acredita? Mas tudo isso, quando você confere a qualquer objeto algum poder sobrenatural, você pratica feitiçaria. Esse é o conceito bíblico de feitiçaria que não é algo novo. Você pensa em feitiçaria, você pensa em macumbaria, no sentido de você ser um, um do candomblé, da umbanda, do vodu, mas não leia o que a escritura diz sobre feitiçaria desde os primórdios, lá desde lá do antigo, até chegar no novo, você perceberá que é essa questão de você conferir, tirar de Deus aquilo que lhe é próprio. E conferir a um objeto, a uma prática, a um procedimento. Por que quando se faz as campanhas são sete sexta feira Porque são sete sexta. feiras porque não é três quartas, nem três segundas-feiras. Tem que ser sexta-feira e tem que ser sete. Porque tem que dar sete voltas. Ah, você nunca leu a Bíblia, Está lá? tá lá em Josué capítulo 2. Sete voltas em volta do monte, em volta da, da. De Jericó. É, se você quiser pegar as coisas do Antigo Testamento. Você vai pegar muita coisa. Inclusive, vai perder pedaços do seu próprio corpo. Porque está muito claro de que o Antigo Testamento era o tempo das sombras e figuras em que Deus ensinava coisas espirituais por meio de coisas materiais. Tendo ouvido Cristo, o próprio Jesus declarou para a mulher samaritana, vem a hora e já chegou. Que o verdadeiro adorador, o verdadeiro, né? Ele não adorará mais o Pai nem em Jerusalém, nem aqui em Jerizim, não com as ofertas, não com as coisas, mas adorará o Pai em Espírito e em verdade. A adoração do novo testamento é em espírito e em verdade, não se confere a um lugar, nenhum poder sagrado de nada. É, lógico, fizeram lá aquele templo lá no, no, no Brás, em São Paulo. Ali tem um valor, tem um valor financeiro, tem um valor, talvez, ali de, de turismo, alguma coisa, mas valor de Deus e santo não tem absolutamente nada. Lá é um lugar tão profano como qualquer outro tão comum quanto qualquer outro até porque a Escritura declara que Deus não habita em casas feitas por mãos humanas. Ponto final. Então não tem o que se discutir. Essas coisas, perfeito? Então, quando diz, quanto porém aos covardes, incrédulos, abomináveis, assassinos, aos impuros, aos feiticeiros, idólatras, aos mentirosos, a parte que lhe cabe é no lago de fogo. Como é que vamos entender isso aqui, então? Quem é que não está aqui dentro? Não é? Quem não está aqui dentro? Quando aos é covardes, quem são os covardes? São aqueles que, diante da verdade, eles preferem fechar os olhos e fingir que nada está acontecendo para não sofrer as consequências que a verdade traz. A Bíblia diz que muitos lá no tempo de Cristo, vendo os seus milagres, eles entenderam, viram que Jesus era o Cristo, mas com medo das autoridades, eles não assumiram a sua fé é, com medo do que poderia lhe acontecer. É lógico que posteriormente eles assumiram a fé. Não é? Mas são aqueles que diante dos fatos eles se negam. Quem é que não se enquadra aqui no versículo 8? Não é? Quem é que não está aqui dentro? Quanto aos idólatras. É? Às vezes a gente pensa, não, pastor, é porque eu fui católico muito tempo. Então lá tinha Maria, tinha a imagem de Maria, de Pedro, de José, de Tiago, de Barnabé, do tal. E aí, Deus me libertou da idolatria, graças a Deus. Ora, mas a pior idolatria não é aquela cujo ídolo é exterior e pode ser visto e tocado. A maior idolatria é aquela cujo ídolo está no coração. Qualquer coisa que toma ou ocupe o lugar de Deus é a idolatria. Razão porque Jesus falou: aquele que ama mais a seu pai, sua mãe, seu filho, sua mulher ou a si mesmo mais do que a mim. Então, esse mais do que a mim quer dizer. Você ama Cristo, só que não dá no seu coração o lugar único e exclusivo dele, ou a ele. E isso é cometer idolatria. Então, às vezes, você pode idolatrar um filho, você pode idolatrar uma esposa, um marido, você pode idolatrar até mesmo uma igreja, uma denominação, uma pessoa, um líder. Você pode colocá-lo no lugar de Deus. Quando você, em face da verdade, por exemplo, deixa de ouvir a Deus para confiar e ouvir o meu líder. Ah, é, mas o seu líder não fala a escritura, você deve abandoná-lo imediatamente a favor da verdade, a bem da verdade. Mas não, aí vem aquele acovardamento diante disso. Bem, por todos os efeitos, quem não se enquadra em algum desses. Pontos aqui apresentados no versículo 8 de Apocalipse capítulo 21. Pastor, então quer dizer que se todos se enquadram de alguma maneira aqui dentro, então todos estarão no lago de fogo? Aí os irmãos precisam ler o versículo 8, em consonância com o versículo 7, em consonância com 1 João capítulo 5. Ou seja, ainda que todos nós aqui soframos muitas dessas coisas aqui, por fim nós venceremos a todas elas o vencedor você vai vencer porque você nasceu de Deus é verdade que você ainda dá umas mentirinha tem uns que dão as mentironas. tem gente que fazer as mentirinhas sem necessidade nenhuma mente por bobagem tem pessoas que mente por necessidade sabia disso não justifica não justifica mas eu imagino a mulher tremendo vai falar o que pro marido tem que mentir para eles não é a peia vai comer. A pisa vai comer. Então, com medo de não apanhar, mente. É o filho que mente para o pai, que mente para o patrão, que mente para o pastor. É só uma bobagem. Para de mentir para o pastor. Eu não posso fazer nada contra você. Absolutamente nada. Né? Mente para si mesmo. Bem, mas todos nascidos de Deus, aí nós temos aqui a garantia no versículo 7. E a garantia em 1 João capítulo 5: todos os nascidos de Deus vencerão estas coisas. Você não será eternamente aquilo que hoje você é. Tenha essa certeza absoluta, porque aquele que começou boa obra em vós há de completá-la até ao dia de Cristo Jesus. Perfeito? Bem, acredito que foi, deve ter ficado bem claro, bem explicado, esses versículos aqui. Então, eu quero apresentar os pontos, se nós vamos tratar então em Apocalipse capítulo 21, ainda que o nosso tempo não nos permita tratá-los hoje na sua completude, mas vamos apresentar, tá bom? Capítulo 21, versículo 1, nós temos aí o novo céu e a nova terra. O novo céu e a nova terra como cumprimento daquilo que Deus determinou que faria. Quando ele diz: "Tudo está feito", então o novo céu e a nova terra Diz respeito também deste aspecto. Novo céu e nova terra é algo que Deus se propôs a realizar, mesmo antes de criá-los no princípio. Ou seja, quando Deus diz lá, no princípio criou Deus os céus e a terra, lógico, nós que estamos lendo, nós temos uma, uma visão ah, é, cronológica dos fatos. Então, como nós não chegamos ainda ao capítulo 3. Ou mesmo ao versículo 2, estamos ainda no versículo 1: no princípio criou os céus e a terra. Então, a queda que se seguirá a isso, nós não sabemos ainda. Nós temos que continuar a ler para saber que haveria uma queda. Mas quando Deus estabelece no princípio os céus e a terra, ele não está alheio à queda que seria inevitável. Não pensa você que Deus criou os céus e a terra no princípio, achando que nunca ia cair. Ou achando que era possível que caísse, mas ele ia arriscar. Para ver se. Vai que não cai, né? Vai que, que dá certo. É, mas tudo bem. Se cair nessa hipótese, nós vamos dar um jeito de resolver o problema. Não, não é assim. Então, novo céu e nova terra. Faz parte do mundo vindouro que já está predito na Escritura. Querem ver algo? Abra sua Bíblia em Hebreus capítulo 2. Vamos fazer o seguinte: vamos ler o capítulo 1, versículo 10 diz assim. Ainda no princípio, o Senhor, lançaste os fundamentos da terra, e os céus são obras das tuas mãos, eles perecerão. Tu, porém, permaneces. Sim, todos eles envelhecerão qual veste. Também qual manto os enrolarás e como vestes serão igualmente mudados. Tu, porém, és o mesmo e os teus anos jamais terão fim. Essas palavras são palavras do Pai, de Deus, o Pai, para o seu filho Jesus, quando ele volta aos céus por ocasião da sua ressurreição e ascensão. Então, quando Cristo morre e ressuscita, que ele volta ao Pai. Então o pai o recebe, e como está no versículo 7, né, o pai diz, Deus, o teu trono permanece para sempre. Aí o pai vai dizendo algumas coisas ao filho, e uma delas é No princípio, Senhor, Senhor, aqui como um vocativo. Então o pai chama ao filho de Senhor, como que o Pai dissesse, Olha Senhor, no princípio tu lançaste os fundamentos da terra. Então demonstra que o próprio Jesus, enquanto Filho eterno, ele foi quem lançou os fundamentos da terra. E é dito que eles, céus e terra, perecerão, tu, porém, permaneces. Então, observa que coloca Cristo como sendo aquele que lançou os fundamentos dos céus e da terra. Agora, vai para o capítulo 2, para os irmãos verem algo. Versículo 5 diz assim: Pois não foi a anjos que sujeitou o mundo que há de vir. Quando diz mundo que há de vir. E observa que o capítulo 2 aqui vai tratar exatamente do Salmo de número 8, que por sua vez trata de Gênesis capítulo 1, um, versículo 26. Ou seja, esse texto ele nos lembra e ele resgata quando Deus criou lá no princípio os céus e a terra, ou quando Deus colocou o homem na terra restaurada no começo. Então, você pense no homem lá em Gênesis capítulo 2, Homem perfeito, mulher perfeita, o Jardim do Éden, tudo santo, sem pecado, sem culpa, sem mácula, aquela coisa mais linda. Antes do capítulo 3, antes da queda do homem, antes de o, mundo, o pecado entrar neste mundo recriado por Deus. Então pense comigo. Aí logo você pensa, é, Deus colocou lá o homem para governar sobre toda a terra, governar sobre os céus, sobre os mares, e sobre toda a terra. Só que aqui é dito, não foi a anjos... Que sujeitou o mundo que há de vir. Então nós temos o mundo de Adão e a Bíblia fala de um mundo que há de vir. Então o mundo de Adão não era um mundo exclusivo e um mundo que existia de si para si mesmo. Era um mundo, porém, ainda um mundo que há de vir. Há uma, uma nova ordem que virá. O apóstolo Pedro, também na sua epístola, na sua segunda epístola, ele faz referência ao mundo antigo, referindo-se ao mundo do tempo de Noé. Ou seja, me parece que os tempos são divididos em mundos. O mundo de Adão, criado, depois o mundo antigo de Noé, que teve fim ali com o dilúvio, e de modo que agora a Escritura também fala. De um mundo que há de vir, um mundo vindouro. Então não pense você que esses mundos, ou essas organizações divinas, ou na medida que Deus restaura, porque Ele vai restaurando, é como que Ele criasse o um mundo e o mundo decaísse, e aí Ele restaurasse e decaísse, e Ele restaurasse e decaísse. Não são muitas tentativas de Deus. Na verdade, faz parte. Do propósito de Deus, no sentido de que faz parte da economia de Deus, do plano de Deus, como que Deus caminha em direção ao cumprimento final do seu propósito. De modo que quando diz em Apocalipse capítulo 21, Vi novo céu e nova terra, pois o primeiro céu e a primeira terra passaram e o mar já não existe, é como que João ele tivesse inserido né, em toda a história da Escritura. E de repente, ao chegar no capítulo 21, ele dissesse: finalmente o mal foi banido do universo. Finalmente o mal foi banido. Essa é uma segurança. Vi novo céu e nova terra, quer dizer a restauração final de todas as coisas, quando já não mais haverá, nesse novo cosmo, nesse novo tempo não mais haverá, como diz no versículo 4. E ele lhes enxugará dos olhos toda lágrima, a morte já não existirá, já não haverá luto, nem pranto, nem dor, porque as primeiras coisas passaram. Então, o primeiro céu e a primeira terra passaram. Então, no caso, as lágrimas, a morte, o luto, o pranto e a dor são as primeiras coisas que faziam parte do primeiro mundo. Os irmãos entendem isso? Então, quando diz que essas coisas passaram, é porque também aquele velho céu e aquela velha terra já não mais existe. Mas cuidado para os irmãos não entenderem, novo céu e nova terra como se fosse um novo planeta. Eu vou fazer uma nova, um novo planeta, uma nova terra, uma, um, um novo planeta terra e um novo céu. Isso não faria nenhum sentido. Haja vista que o grande problema do universo não é a Terra enquanto planeta, mas é esse sistema, do modo como ele existe sobretudo com a presença e com o governo e com a intervenção do mal. Então, novos céus e nova Terra diz do tempo em que Deus terá restaurado todas as coisas céus restaurados, Terra restaurada totalmente isento de qualquer maldição. Porque quando o pecado lá em Gênesis entrou no mundo, é dito que a maldição entrou no mundo. A terra passou a produzir espinhos e abrolhos. A morte entrou na criação. Imaginem vocês que agora aquela flor, agora ela morre, ela perece, ela murcha. Os animais também morrem. Vem a doença. Então, este velho céu e esta velha terra é essa terra e esse céu na condição de pecado e de suas consequências em que ele se encontra. Quando o Senhor limpar céus e terra de tudo isso e banir completamente, porque o lago de fogo aqui é o extermínio de todo mal, de todo pecado, de toda maldade, de toda dor, de toda lágrima, de tudo que porventura veio em consequência do pecado. Uma vez lançados no lago de fogo, aí João fala: Ah, agora eu vejo novos céus e nova terra. Porque o primeiro céu e a primeira terra passaram, porque as primeiras coisas passaram, tudo se fez novo. Ou seja, agora prevalece efetivamente e definitivamente o reino de Deus. O universo caído reconciliou-se finalmente com o Criador. O mundo emanado de Deus e criado por Deus. Que procedeu de Deus e que se afastou de Deus, agora voltou a Deus. Então será novos céus e nova terra. Este é o primeiro aspecto do capítulo 21. É, e o mar já não existe, isso porque o mar aqui era ainda a presença do primeiro julgamento lá de Gênesis, capítulo 1, versículo 2, quando diz acerca do abismo, né? Em seguida, ele diz: Vi também a Cidade Santa. E aqui eu vou ter que parar por aqui, mas eu quero apenas introduzir este ponto, porque é disso que nós vamos tratar a partir da semana que vem. Vi também a Cidade Santa, a nova Jerusalém, que descia do céu da parte de Deus, ataviada como noiva adornada para seu esposo. Então ouvi grande voz vinda do trono dizendo: Eis o tabernáculo de Deus com os homens. Deus habitará com eles, eles serão povos de Deus e Deus mesmo estará com eles. Então, nós vamos tratar aqui na semana que vem acerca dessa cidade santa, a Nova Jerusalém, que é um aspecto do trabalhar eterno de Deus no seu povo. Vamos também tratar aqui da Noiva, que é o mesmo, é, é o, é o mesmo trabalhar de Deus no seu povo. Porém, visto por um outro enfoque, e no versículo 3, também vamos ver este tabernáculo de Deus com os homens. Vamos tratar a partir da próxima semana acerca da nova Jerusalém, adornada como noiva, sendo enfim o tabernáculo de Deus com os homens. Como que se cumpre aqui no capítulo 21 o desejo de Deus desde o princípio em relação aos homens? tá bom? Nós vamos falar daquilo que é mais essencial em toda a escritura, porque essa nova Jerusalém aqui é o desejo de Deus. Como que Deus ele vai cumprir finalmente aquilo que ele desejou e que hoje ele está fazendo no sentido de produzir uma nova humanidade, o novo homem. Tá bom? <laughs>